Gente, a gente está no parque com eles. Vou mostrar um pouquinho para vocês como que é aqui. Olha só. Ali tem um cisne preto. Ali tá o companheiro, os companheiros. Só o Giovanni e o Nicolas que tá aqui comigo, ó. Porque o papai e o Lucas foram no mercado. Vamos andando. Olha, gente, que legal. Lá na frente tem os cisnes, né? Que anda no lago e tem aquela bola. Que a pessoa fica dentro da bola. Vou chegar mais perto para vocês verem. Lá no lago, brincando dentro da bola. De plástico. Olha o patinho. Olha só, aqui tem um negócio de fazer exercício. O sol não está colaborando. E o Giovanni vai lá tentar fazer exercício. Olha que legal, gente. Gente, aqui tem umas plantas lindas. Olha só essa costela de Adão. Que linda. Aqui pra cima tem tipo um bosque. Olha só. Olha o tamanho dessa jiboia. Vocês estão conseguindo ver? Olha essa folha. Olha isso. E ela grudou na árvore aqui, ó, e vai subindo. Lá tem uma casinha, ó. Só que nós não vamos pra lá não, gente. Eu estou indo embora, agora eu tô indo pra loja de R$1. É o branco, ó. Estamos quase saindo do parque. Gente, tem uma garça ali linda, eu queria mostrar ela pra vocês. Quero ver se eu consigo chegar bem pertinho dela. Ela vai voar porque eu tô chegando perto. Gente, já saímos do parque, olha. E a garça tá ali. Agora eu tô indo lá pra loja de R$1. Olha que legal, gente. Aqui do lado do parque tem uma pista de skate. Pra quem quiser vir, quem gosta, né? Ó, e do lado da pista de skate, um campinho de areia. É tudo aberto, gente, para as pessoas virem aqui, jogar, andar de skate. A gente já chegou em casa e eu fui lá no R$1, mas não deu para gravar lá. Então eu vou mostrar só as coisinhas que a gente comprou, bem rapidinho. Peguei uma esponjinha de aço, que estava 100. Vou ver se essa daqui é boa, gente. Porque eu nunca peguei dessa. Peguei açafrão, que eu estava sem tempero nenhum. Peguei açafrão e peguei cheiro verde. E ainda faltou alguns. Peguei prendedor de roupa. Eu peguei desse aqui porque não tinha de plástico, então eu tive que pegar desse mesmo. E, gente, lá no R$1, paga R$1 do pacotinho, mas no mercado, mesmo o prendedor sai por R$3, R$2,25, dependendo. Então, eu deixo para comprar no R$1 mesmo. E as crianças pegaram, olha, um pacotinho de bala, dessas molinhas aqui. Um pacotinho de chiclete. Gente, peguei essa goiabada aqui, mas é R$1,50. Não sei se é boa. Gosto muito de goiabada com queijo. Vamos ver se é boa essa. Meu esposo que viu lá e quis pegar.
uma régua pro Giovanni, porque ele quebrou a dele, então ele estava precisando de régua. E eu peguei esse paninho aqui, olha. Pra pôr lá no cantinho do café meu. Que estou precisando. E peguei, gente, 2 pratinhos, porque esse é pra Luísa, ó. Que vem as divisórias, tudo. Eu achei bonitinho até. Peguei um pratinho pra Luísa. E peguei pro Nicolas, porque ele viu e ele queria também. Então eu peguei pra ele, pra trocar aquele dele também, que tava precisando trocar mesmo. E aí eu peguei um pra cada. Foi R$1 mesmo. E eu só achava pratinho assim, gente, por R$7, R$8. Então eu peguei desse aqui, vamos ver, né? E foi só isso. Não tem mais nada. Não tem mais nada. Foi só isso que a gente pegou mesmo lá na lojinha de R$1. E viemos pra casa. E depois, daqui a pouco, nós vamos fazer uma fogueira lá fora. Vamos assar marshmallow. E vamos ver, não sei o que o meu esposo comprou. Pra gente ficar lá no fundo de casa, vamos fazer uma fogueirinha lá. E vamos ficar ali, né, um pouquinho. Passar um tempo com as crianças, fazer uma coisinha diferente, né, gente? Lá no fundo do quintal de casa mesmo. Depois eu mostro pra vocês, tá? Pega a cadeira lá. Olha aí, gente, estamos aqui com nossa fogueira. Já comemos marshmallow, já comemos salsicha. E olha só, vou mostrar pra vocês o marshmallow que meu esposo comprou. Olha esse aqui, ó. Estilo americano, ideal para assar. E os meninos não gostaram, gente, desse marshmallow. Eu gostei. Eu gostei sim, mas só que eu queria salsicha. Eles gostaram. O Lucas gostou do marshmallow porque ele é docinho, né? Mas a salsicha ganhou, porque todo mundo prefere comer salsicha, né? Até o Max tá ali, ó, junto com a gente. Vou fazer a festão. Gente, continuando o nosso fim de semana, hoje já é domingo, 3h30 da tarde já. Já almoçamos, hoje a gente acordou bem tarde, porque eu cansei bastante de ontem, gente. A caminhada até o parque, voltando embora, cansei bastante, fora a faxina que eu fiz, né? Que eu acho que eu vou colocar a faxina do sábado de manhã depois desse vlog de hoje. E as crianças já estão lá na sala gritando, estão assistindo o jogo do Brasil, acho que é, não tenho certeza não, tá, gente? Acho que é porque eu escutei o hino nacional tocando ali. E eles estão ali assistindo o jogo. E eu vou fazer um bolinho de cenoura agora para antes do culto. Porque as crianças, todo dia que saem de casa para ir para a igreja, eles ficam com fome. Almoça, toma café da tarde, mas eles ficam com fome. Então eu vou fazer esse bolo agora, um bolo de cenoura eu vou fazer. E eu acredito que vai dar tempo sim de ficar pronto. A Luísa já tomou banho, já dei banho nela, o Lucas acabou de tomar banho, eu já tô fazendo todo mundo se arrumar cedo. E aí eu já vou fazer esse bolo e quando eu terminar de fazer o bolo eu vou tomar meu banho também. Gente, olha só, eu vou precisar de 4 ovos,
Deixa eu ver aqui. Eu vou deixar tudo certinho na descrição do vídeo, a quantidade. São 2 cenouras médias que dá mais ou menos uns 270 gramas. 4 ovos, meia xícara de óleo, 1 xícara de açúcar, 2 xícaras de trigo e 1 colher de fermento em pó. Então eu vou fazendo, aí vocês vão olhando conforme eu vou colocando aqui, fazendo, eu vou fazendo no liquidificador. E eu vou deixar a quantidade dos ingredientes certinho na descrição do vídeo. Vou colocar esse aqui dentro e vou mexer. Eu vou colocar 1 colher de fermento, vou mexer e depois eu já coloco na forma untada, olha, untada com trigo e manteiga. Enquanto o bolo está assando, eu vou fazer um café ali, a água já está no fogo. E eu vou fazer a cobertura do bolo de cenoura. Eu vou fazer igual é brigadeiro, gente. Olha, 1 colher de margarina, 2 colheres de chocolate em pó. Eu faço com qualquer chocolate em pó, gente. E 1 caixinha de leite condensado. Vou colocar ali na panela, vou fazer igual o brigadeiro, só que eu vou deixar num ponto mais molinho, né, para colocar por cima do bolo. Pronto, gente, olha só. Já tá prontinho, só que precisa esfriar um pouquinho para poder desenformar ele, né? E pôr a cobertura. Gente, tá pronto, mas, né, se eu não fizer uma atrapalhada, não sou eu que fazendo receita aqui. Tava fazendo a cobertura e aí a Luísa chorou, fui lá pegar ela e deixei no fogo. Acabou ficando muito mais tempo do que deveria. E não ficou assim tão molinha, ficou dura. Mas eu vou cortar pra vocês verem como que ele ficou, vamos ver. Por dentro. Mas eu acredito que deve ter ficado bom, gente. Não sei, ai, ai, ai. Eu preciso colocar agora num pratinho, né? Pra ver como que ele tá. Quero. Quero comer. Eu quero, mãe. Eu quero, mãe. Eu também quero experimentar. Oi, gente, olha só. A Luísa já tá aqui relaxando na minha cama, deitada, ó. A gente acabou de voltar do culto. Eu nem passei maquiagem hoje, gente. Não passei nada, porque não deu tempo de fazer nada no rosto. Só dar uma ajeitada no cabelo e trocar a roupa. Que hoje quem ficou atrasada mesmo fui eu. Não deu tempo, porque eu
Fiquei ali fazendo bolo, demorou um pouco e no fim eu acabei me atrasando. Cheguei no horário na igreja, mas não consegui fazer maquiagem nenhuma. E então, gente, eu vou encerrar esse vlog hoje por aqui. Esse foi o vídeo de hoje, nosso final de semana. Espero que vocês tenham gostado, que vocês estejam gostando de acompanhar nossa família. Clica no gostei pra mim se você gosta desse tipo de vídeo. Se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações que sempre que tiver vídeo novo, você vai ser avisado. Que Deus abençoe sua casa, sua família e até o próximo vídeo. Tchau!